Eu vou saudar a todos na pessoa do nosso futuro governador ACM. Nós que fazemos política por vocação e sabemos que a vocação da política é algo que a gente traz do nosso nascimento, em momentos como esse, temos que auscultar aquilo que há de mais íntimo na nossa vida. E eu, Neto, que lhe conheço, que acompanho os seus passos, que admiro a sua trajetória política, que sei a dimensão do homem público que você é, eu sei que o seu coração já fez essa opção. Porque você é o quadro político que representa um campo da nossa vida, da política do nosso Estado, que só tem você para ser o nosso candidato. Porque existe um clamor em cada município que nós vamos, e a pergunta que se faz nos últimos meses, aonde quer que a gente chega, é: a ACM Neto é candidato? Porque eu já estou aqui com a bandeira fincada, com a faca nos dentes, esperando para trabalhar e para lutar por ele. Porque quando a gente ouve tantos clamores no nosso Estado, das irresponsabilidades que esse governo vem fazendo, nós observamos claramente que a Bahia quer mudar, que a Bahia quer uma realidade diferente.